fui como maquiador. E na época eu maquiei ele a Tayane, o vídeo nem foi ao ar. Era um vídeo maravilhoso, uma homenagem ao Eu, a Patroa e as Crianças. E. Tentando imaginar por que que não foi ao ar. Então, na época estourou. Na época estourou. Você lembra do Casseta, não lembra? Então, Casseta e Planeta, cara, eles sofreram muito com isso. Verdade. Meu trabalho ficou ótimo. Mas ele, muito prudente, falou: não, não tem condição. Entendeu o momento. Tudo era Pode maravilhoso. encerrar, Pode pode ser. encerrar, foda-se. Liga pra cancelar a pizza. Ai, meu Deus do céu. Então foi isso. É, isso é muito bom. Foi maravilhoso, cara. E aí, o que que aconteceu? Então, né? Como eu te falei, é o tempo histórico. O momento mudou. Mudou muito. Eu deixei de fazer as ideias por causa disso também. Exatamente. O Casseta e Planeta sofreu muito com isso. Ah, a gente tá falando de blackface, tá, galera? Então, assim, era Eu uma. tô tentando imaginar o Lucas vestido de Michael Kyle. Eu acabei de achar essa foto Era Pelo maravilhosa. amor de Deus, meu pai, eu quero Não, ver. não Não, pode. mas eu quero ver, eu quero ver. Eu quero ver Do. aqui. Dá. Não vou mostrar, não, evidentemente, mas eu Então, queria muito assim, ver. porque assim, é um momento muito delicado, porque era um vídeo super homenagem, era super fã do cara. Talvez ele quisesse que chegasse até ele, não sei, na época. E aí, o que que vai cuspir? Não, olha essa. Esse vidro não vai segurar uma catarrada, não. Ele vai vomitar, vomitando na chiquinha. Então, assim, e aí o vídeo nunca foi ao ar. Toda vez que eu falar nunca foi ao ar, vai ser isso. Então, pulando. Pulando. Cara, você imagina a indústria do entretenimento quando isso aconteceu, que foi um boom, né? Foi assim, Foi. pá, dali pra frente ninguém pode mais nada. Ia mudar a história, ia mudar a história. Isso, você imagina a indústria, quanto material não foi pro lixo? Quanto material não foi pro lixo? O Casseta e Planeta, brother. Assim, eles jogaram fora, tipo assim, esquetes de balde, brother. Jogaram de balde esquetes fora. E aí? Pronto, acabou. Foi a maior crise de riso que já tive em todos os episódios. Eita, é isso. Meu Deus do céu, que coisa errada! Ai, cara, foi muito Você imaginar, é a engraçado. maneira que você falou. É porque eu tô todo delicado, né? Eu todo pimpão. Não, a gente foi fazer uma homenagem. Vou fazer uma homenagem. Viro, foi uma. Meu Deus do céu! Olha, eu nunca contei a piada tão Ai, engraçada. E nem era meu piada. Deus do céu, teu show é muito bom, cara. Parabéns, parabéns. Ai, E aí, caraca. vamos tentar. Respira fundo. Fazer homenagem pra trans crianças, fazendo a maquiagem, o vídeo não foi pro ar. Porra, por que será que não foi pro ar? Ai, meu Deus, é muita loucura. E aí, acabou. Beleza, ok. Esperando o vídeo e não foi. Pô, Luiz, pô, e o que que aconteceu? Olha só como a minha inocência na época. Eu teria colocado. Porque eu não era ligado nisso. Sim. Eu era ligado na arte. Como a foto da minha filha, que o cara reclamou lá, porque tá aparecendo a barriga dela, ela segurando não sei aqui, que não vai aparecer.